Hoje foi dia de limpeza aqui em casa. Tá tudo em ordem, tá? Mas eu estou exausto. Também não é para menos. Não tem dúvida que desde que convenci a minha dona a comprar um aspirador portátil Ardo, ficou bem mais fácil. Mas mesmo assim, dia de limpeza é fogo. Porque quem está com o nariz na sujeira sou eu. E tem que fiscalizar tudo, porque as donas de hoje em dia, pra elas tudo é fácil. O bichinho é leve e tem jeito pra tudo. E ela vai limpando sem pensar nada. Passa aqui, passa lá, até que é gostoso. Pra mim, é outra história. Eu é que estou com o nariz na sujeira. E ainda tem que mostrar pra ela o bocal que preciso usar. Em tudo preciso pensar eu. E a cortina vai limpar ou não? Coitado do Alcide, se não fosse eu. O Alcide sobe de energia que é uma coisa. E ele vive na janela. No fundo, quem faz tudo aqui sou eu e o novo aspirador Ardo. E vou dizer uma coisa pra vocês. O novo aspirador Ardo portátil é bom pra cachorro.